Salve, amigos do Gran Turismo, fãs do Ranking Go, mais um episódio no ar e hoje poderemos ser visto, sim, a belíssima Mercedes-Benz W08 de Fórmula 1. Seria incrível se fosse ela, mas não é. Também tínhamos o Porsche 962 e um Aston Martin de competição. Mas veio o nosso Ranking Go número 178, a belíssima Ferrari 458 Itália de 2009. E como ela é um repeteco, vamos partir para outra Ferrari, La Ferrari 2013. E a música dela é essa. La Ferrari que vai disputar aí com a GTO, a F40, F50 e Enzo Ferrari. Sim, faltou só a 288 ali para poder fechar a conta total de todos os modelos de produção limitada ao longo de anos da Ferrari. Interlagos, 1h45 da tarde, opção de direção, mostrar que ela é manual, pneu esportivo, duro, sem controle de tração, apenas o ABS ligado. Nas configurações do carro, mostrar que ela tem 963 cavalos, sim, ela já é N1000, mas ela tá ali por ali, podia ser um N900 alto, por assim dizer. 71.4 metro-quilograma-força de torque, 1.255 kg, motor central, tração traseira, transmissão setada com uma automática de 7 velocidades, mas na verdade ela tá ali nas borboletinhas. Então eu vou levar ela como um carro manual nas borboletas do G29. A velocidade máxima estava setada no 10. E falando da fichinha técnica da LaFerrari 2013, a Ferrari construiu alguns modelos de produção limitada ao longo dos anos, tais como o E288, o GTO, o F40, que já apareceu por aqui, o F50 e o Enzo Ferrari. O La Ferrari, oficialmente anunciado em 2013, é a continuação dessa linha especial da marca. O La Ferrari recebeu um desempenho superior em relação a outros carros de estrada, do mesmo modo que os outros modelos especiais anteriores, mas há dois fatores distintos aqui. Um é que a estrutura monobloco de carbono é feita com os mesmos materiais dos carros de Fórmula 1 da Ferrari, construídos usando os mesmos procedimentos. Em comparação com a Enzo Ferrari, a rigidez torsional da estrutura aumentou 27% e a rigidez do eixo elevada em 22%. O outro ponto é que este é o primeiro carro da história da Ferrari a trazer um sistema híbrido. E aqui tem um errinho na ficha técnica, fala que o motor V2 de 6.3 litros, na verdade seria V12, né? Está ajustado para até 800 cavalos e é compatível com o sistema Hycars. Aqui tem outro errinho também, porque o Hycars está escrito com A e na verdade seria com E, né? Tudo bem, tudo bem. O Hycars da Ferrari para a Fórmula 1. A potência total com adição de 163 cavalos fornecido pela potência do motor alcança um total aí de 949 cavalos, outro recorde na história da Ferrari. Em termos de aerodinâmica, o carro utiliza um sistema aerodinâmico ativo que gera automaticamente um desempenho ideal, movendo ativamente os difusores dianteiros e traseiros, aerofólios e painéis inferiores da carroceria de acordo com as condições de direção. Como resultado, o carro atinge níveis incríveis de desempenho, com uma aceleração de 0 a 100 em menos de 3 segundos, que a gente vai descobrir daqui a pouco, de 0 a 200 em menos de 7 segundos e uma velocidade máxima de 350 km por hora. Na pista de teste de Fiorano, seu tempo de volta foi 5 segundos mais rápido que o da Enzo e 3.1 segundos mais rápido que o da F12, completando a volta no circuito em 1 minuto e 19.9 segundos. La Ferrari foi anunciado com uma produção mundial limitada a 499 unidades, mas divulgou-se que mais de 1.000 possíveis compradores pediram informações sobre o carro em 3 dias desde seu lançamento. E meu amigo, como precisa de distância para poder frear a La Ferrari 2013? Ela é um carro bem exigente. Curiosamente, aí o meu melhor tempo foi na sétima volta das 10 que eu fiz, 1 minuto 42 segundos, 822 milésimos, primeiro e segundo setores justamente na melhor volta, na sétima volta, e o terceiro setor, então, na quarta volta, 313 milésimos mais rápido, e essa, então, seria a diferença aí em relação à soma de todos os setores, já que só teve um único setor. Curiosamente, aí o sistema recarrega, mesmo com o carro parado, ele recarrega ali o Hycars. O que é muito interessante. Como eu mencionei, ela é um carro bem difícil de levar, principalmente por conta do pneu esportivo duro. E agora é a hora da verdade. Vamos ver se ela vai sair fritando o pneu até os 75 km por hora. O 0 a 100 aí entregou em 3.4 segundos, 3.38 segundos. Bem acima aí dos menos de 3 segundos da ficha técnica, mas ela fritou bastante pneu. O 0 a 200 entregou em 7.5 segundos. Na fichinha falava em menos de 7 segundos, ou seja, a Ferrari deu uma certa upada ali, ou ele perdeu muito tempo
na parte da aceleração. O 0 a 300 ele buscou em 14.5 e o 0 a 400 ainda antes da descida da Rota X em 37.3 segundos. Os 400 metros rolou em 10.25 segundos a 247 km por hora e a velocidade máxima antes de acabar ali totalmente a bateria do Hikers foi de 412 km por hora. Uma vez que ele cessou a energia, o carro realmente não conseguiu mais buscar nada. O único carro que ela está competindo no momento é a F40, então nós vamos ter aí a Enzo, a F50 e a GTO no futuro para poder ver onde é que eles vão se situar. E agora a parte que vocês mais gostam, sim, eu tenho certeza, a tabela, a lista do ranking Gol. A LaFerrari 2013, com 1:42.822, garantiu a 75ª posição, é o segundo melhor carro de rua atrás apenas do Amus S2000, mas é o melhor carro usando pneu esportivo duro, sim, o segundo melhor carro de rua e o melhor usando pneu esportivo duro. Claro que é um carro N1000, e aí vale lembrar também aí que a nossa F40 não tinha todo esse gás lá em 92. Enfim, no futuro a gente vai poder ver como é que vai ficar a diferença de tempo entre as Ferraris. Bom, é isso aí. Deixe o seu like se você não é inscrito, inscreva-se e valeu, fui!